tend to fall together, fall in love, but still in the end we'll fall apart. So it's hopeless that we stay close, but it's the life that we chose. It takes time to get it right, sleepless days and nights. We just need a little more, just a little time for you and I. So stay a bit longer, just a little time for you and I, until it's all over, just a little time. I think that we got blinded, 'cause when it's good, it's great, so we can't see we're fading away. So it's hopeless that we stay close, but it's the life that we chose. It takes time to get it right, sleepless days and nights. We just need a little more, just a little time. Will I cry? Will I leave behind broken and crumbled signs, hiding all my roads to you? And if I fight, will I come to life, calling for all your light, giving all my heart to you? And I've been falling, I've been lost, and I've been calling on my ghosts. I put it to rest because I'm coming home, coming home. And I've been carried, I've been dragged, and I've been lucky, torn inside. I put it to rest because I'm coming home, coming home. I am done, I will stay to find every hidden sign, taking all my roads to you. And I will fight, I will come to life, calling for all your lights, giving my light back to you. Olá, amores, tudo bem com vocês, gente? Espero que esteja tudo bem por aí. Vamos começar mais um vídeo para o nosso canal. Cuidando do lar, né? Hoje, gente, eu resolvi pegar aqui, né, essa parte que eu falei para vocês que estava cheia de bagunça, para limpar. E eu tenho que olhar com calma o que estava aqui. Gente, tinha muito papel de presente. Vocês são dessas que eu guardo aquelas embalagens de presente, caso precise?
Tinha um monte, eu guardei algumas, algumas eu desfiz que não tava legal. Aí acabei de limpar, tirar a poeira, que aqui tem duas gavetinhas, gente. Eu vou virar para mostrar para vocês como que é. E tinha alguns papéis, algumas coisas que eu vou ter que olhar com calma, né? Então eu tirei o dia para fazer isso, porque tem coisas que se a gente não tirar para fazer mesmo, falar assim, agora eu vou fazer, a gente não faz, né? A gente só faz aquele básico mesmo. Vai à casa, limpa o chão, limpa o banheiro, arruma a cama, faz o que tem que ser feito no dia. Mais detalhes, né, de abrir o armário, olhar coisas que tem que ser guardadas ou que não precisam ser guardadas. A gente acaba procrastinando, né, assim que fala. E demora, né, então enrola para fazer. E como eu quero um espaço aqui embaixo do cantinho do café para poder guardar as minhas louças, né, deixar tudo ali certinho, de fácil acesso. Então eu resolvi mexer com isso hoje, senão eu ia enrolar, enrolar e não ia fazer. E aí, eu vou compartilhando com vocês. Espero muito que vocês gostem, tá bom? Vou compartilhar mais uma rotina aqui com vocês de dona de casa, com muito carinho. E se você é nova, já se inscreve no canal para não perder nenhum vídeo. Deixa aí o seu like, o seu comentário pra gente conversar e interagir, tá bom? E bora lá para mais um vídeo. Acabei de limpar. Graças a Deus tá tudo limpinho. Tava bem sujinho, porque sabe aquele cômodo, aquele cantinho que você esquece, você sabe que tem bagunça, mas você faz é só colocar mais bagunça e não pega para limpar, para organizar. Era esse aqui, gente. Como aqui não tinha um cantinho de café, ali é a despensa, né? Ali eu sempre tô limpando, tô cuidando, mas aqui eu acabava colocando um papel, outro papel, ia deixando algumas baguncinhas, guardava algumas coisas que não tava usando. Tinha tinta de impressora, tinha várias coisinhas, né? Aqui dentro da gaveta ainda tem algumas coisas que eu tenho que olhar. Aqui tem duas gavetinhas, né, que dá para guardar os cafés da máquina, então vai ficar perfeito para mim. Aí aqui eu vou colocar as xícaras, os pratos, vou deixar tudo bem arrumadinho, né? Esse armário é muito bom, ó, deixa eu mostrar para vocês. Aqui tá a despensa, ó. Tá precisando fazer compra, já tá no dia de fazer compra, tá tudo assim, né? Eu vou aproveitar para limpar aqui também, né, gente? Porque eu tenho que fazer compra e eu sempre limpo antes de fazer compra, tanto a geladeira quanto a despensa. Acho perfeito. Aí agora, peguei aqui, ó, as peças, né? Pra poder guardar aqui. Vou lavar, secar pra gente poder guardar tudo aqui e deixar certinho. And I've been falling, I've been lost. And I've been calling on my ghost. I put it to rest because I'm coming home, coming home. Oh. And I've been carried, I've been dragged. And I've been lucky, torn inside. I put it to rest because I'm coming home, coming home. I'm coming home. Fallen, I've been lost, and I've been calling on my ghost. I put it to rest because I'm coming home, coming home. Oh, because I'm coming home, coming home. I'm coming home. You're crazy, crazy.
finalizando aqui, gente, resolvi secar com pano de prato, porque a pessoa aqui tá ansiosa pra arrumar ali logo, né? Se deixar secar assim natural, demora um pouquinho. E eu gosto muito, gente, de usar tapetinho pra secar a louça, sabe? Eu não costumo usar esse corredor. Esse tapetinho pode lavar na máquina, você coloca pra secar, utiliza de novo, aí você guarda. Ocupa pouco espaço, né? Bem legal. E aí, o ruim de secar com pano de prato é porque fica um pouquinho de pelo, né? Mas tudo bem. Na hora de usar, a gente passa uma aguinha ali, se ficar alguma coisa. E outra coisa que eu tô fazendo, tô usando essa buchinha que ela é antiaderente, né? Ela não risca. Só que eu não tô usando desse lado grosso, gente. Eu tô usando do lado macio. Porque mesmo falando que não risca, eu não vou testar, gente. Eu fico com medo, né? As peças são muito delicadas, né? Olha que linda, gente. Daqui a pouco vai estar tudo arrumadinho. Ela vai ficar muito bom, muito útil, né? Pra poder utilizar. Tá tudo aqui limpinho, lavadinho, sequinho, gente. Agora eu vou organizar aqui. Vou até tirar assim, ó, que eu fico com medo, né? Vou organizar aqui, né? Deixar tudo certinho. Parecia muita coisa, né, gente? Mas não tem, assim, tanto. Igual eu falei, desse aqui não tem o pratinho de sobremesa, igual o rosa tem dois, né? E do transparente tem quatro. E do ambar não tem um pratinho de sobremesa. Eu quero comprar o de sobremesa desse aqui, gente. É muito linda essa cor, eu amo. E assim, pra quem não viu o vídeo de comprinhas, que eu mostrei em detalhes as peças. As crianças estão gritando ali. Tá, eu vou deixar no cards aqui pra vocês assistirem, quem quiser assistir, tá bom? E agora bora organizar. I guess we'll talk when morning comes. Just chill and keep it cool for us, yeah. Hey, that's a cue for entry. I know those eyes, let's act surprised, yeah. You got me looking crazy, baby. These wicked little games you play, yeah. So step up to the plate, don't wait. It's 3 a.m, so here I am, oh. You're crazy, crazy. You're bullseye out of your mind. You're crazy, crazy. Coloquei lá, gente. Vim aqui olhar o que eu tenho de mesa posta, né? Igual tem esse joguinho verde. Tenho dois suplá, né, e dois porta-copo. Tem esse aqui, né, que são quatro, que minha cunhada fez pra mim. Minha cunhada faz crochê, ela arrasa, gente. Tem esse de coração, que é dois, que eu lembro que eu mandei fazer. Eu acho que foi pro Dia dos Namorados do ano passado, não lembro. Ou foi pra comemorar a data de casamento, uma coisa assim. Tem esse aqui, que ele é um plásticozinho, esse tem quatro. Aí tem esse aqui, aí eu vou colocar lá também, ó. Tem esse vermelho, dois. Tem os guardanapo, né? Tem esse aqui, guardanapo. Tem guardanapo ali também. E tem esses assim, ó. Rosa, vermelho e azul. Aí eu vou aproveitar e colocar ali embaixo, né? Pra ficar tudo num lugar só. Tava tudo aqui na gaveta, gente. E ocupava muito espaço, né? E é bom porque aí eu fico o espaço só pra colocar os panos de prato. Não sei nem como eu conseguia colocar isso ali. Mas agora vai ficar muito bom. Vou guardar lá e eu mostro pra vocês. Ficou simplesmente muito, muito bom. Gente, olha que, como organização, assim, é vida, né? Eu consigo visualizar tudo que eu tenho, né? De uma forma rápida e prática. Ó, os suplás ficavam dobradinhos dentro da gaveta. Eu não consegui ver direitinho o que eu tinha, né? Assim eu consigo visualizar. Cabe muito mais. Dá pra investir um pouco mais, comprar e colocando aqui e organizando. Ai, gente, amei. Assim a gente consegue visualizar bem mais. Olha como que ficou linda. As xícaras aqui. E embaixo, suplás, né? Quero comprar mais jogo americano pra poder montar a mesinha. Amo, gente. Nossa, amo essas coisas. Mas ficou muito lindo. O que, é que vocês acharam? Ficou bom demais, ó. Cantinho do café aqui. E aqui embaixo já, né, os itens pra usar pra mesa posta. Bem legal. Amei, gente. Nossa, fiquei muito feliz. Tudo certinho agora. Agora meu coração tá em paz, né? Mais uma coisa concluída com sucesso. Queria muito mexer nisso aqui. Nossa, demorei, enrolei, porque eu tive que olhar, né, o que, que eu podia jogar fora, o que, que eu não podia. Mas graças a Deus deu tudo certo. Busquei o Theo e tive que passar no supermercado pra comprar algumas coisas. Pra fazer almoço,
Fiz uma linguiça, um arroz, feijão, salada. As carnes que eu tinha estavam congeladas. Aí eu resolvi comprar uma carne fresquinha, né, pra fazer. Fiz a linguiça na air fry. Comprei uma linguiça fininha de frango, gente. Super saborosa. Almoçamos. E aí agora eu preciso cuidar das roupas aqui, porque eu tô até hoje lavando roupa da viagem, gente. A gente ficou lá, sujamos todas as roupas que existia. E aí, né, tá secando aos poucos, mas a gente vai vencendo. Como eu falo, dona de casa vence a cada dia uma batalha, né? Bem assim. You said it was the last time, but you keep coming back to tell me you're sorry that you take back all the things you said just to hurt me. My love just went cold, but I'm still burning. My love just went cold. Why? I keep on making the same mistake. Build my walls up, but you're taking them down. It's tearing me apart. I can't pretend. Now I have to get over you again. You said it was the last time, but you keep coming back to show me. Sorry you have changed now, but it's the same old story. Just went cold, but I'm still burning. My love just went cold. Why? I keep on making the same mistake. I always let you back in. When I begin to get myself together again, you are back once more. Like everything's the same. Be happy. How many times do you have to feel lonely before you get the chance to meet someone, before you get to meet someone like you? How many songs can you write about heartbreak? How to go when you're fed up with mistakes? Maybe I just found the answers. Maybe I just found the answers in you.
acabei de molhar as plantinhas, gente. Eu tirei as cadeiras dali, ó, porque choveu, né? Por causa da chuva, tava molhando ali. Aí eu coloquei elas pra cá. Mas já molhei essa mucuca, já molhei aqui a sambaia. Pipoca vem me seguindo. Me acompanhando, meu companheiro, né, Pipoca? Pensa na quantidade de roupa que tinha, gente. Eu tirei um varal cheio de roupa seca e já tinha colocado aqui na mesa, vocês viram, a quantidade de roupa molhada, né, que ela veio, ó. Agora estendi aqui e coloquei aqui. Vou deixar aqui, gente, porque vocês acreditam que acabou de dar uma chuva e nem parece, né? Olha como é que tá o tempo. Abriu um sol e choveu agorinha, né? Tem um tempo, já até secou aqui as paredes. Tava lá dentro, tava chovendo. Eu tirei a roupa que tava no varal ali. Corri, pus roupa pra lavar, né? E coloquei tapete também pra lavar. Vou estender lá o tapete que eu lavei. Então, como pode chover a qualquer momento novamente, que o tempo tá doido, eu vou deixar aqui mesmo, tá? Calor. Choveu, mas tá calor, sabe? Então, vai secar. Deixa elas aí que vai secar. Aguei as plantinhas também, porque esses dias tá tão quente, né? E elas pedem água. As daqui já tá aguada do jardim, porque a gente ligou sistema de irrigação ali, sabe, que molha, então molhou. Tem uma garrafa aqui pra pegar, tem que sempre tá pegando sujeira que fica aqui na grama, né? E, gente, ó, aqui eu falei pra vocês, né, que a grama queimou, porque o marido bateu mata-mato. E quem vendeu pra ele, a moça que vendeu pra ele, falou que não mataria a grama, e sim o mato, porque tem muito mato no meio da grama. Mas, né, aconteceu o que aconteceu, matou a grama. A gente vai ter que replantar novamente. Só que a gente vai fazer mais alguma coisinha aqui no jardim. Vamos mexer aqui. Vou compartilhar com vocês, né? E a gente vai arrumar essa grama, porque ficou feio assim, né? Tadinha. Tá vendo, gente? Tanto que tá verdinha onde ele não bateu o mata-mato. Tá verdinho. E aonde ele bateu, tá desse jeito. Ih, quem disse que matou o mato? Não, olha lá. O mato não matou, mas a grama. Olha a situação. Tadinha. Então tá bom, né? Vou lá estender o tapete agora. Vou estender ele ali mesmo, gente, porque se chover, eu pego ele, né? Deixa eu jogar essa garrafa aqui no lixo. Vou estender ele lá no corredor. Ele tá dentro da máquina, eu lavei no tanquinho, pus pra centrifugar na máquina. Só que ela não centrifugou muito bem, não, porque ele é pesado. Mas tá bom, vou colocar ele aqui. Acho que vai caber junto com esses aqui. We can make it together. Eu tô com medo. Tô com medo desse varal arrebentar, gente, porque ele tá pesado, né? Porque eu acabei de lavar, ó. Ele tá molhado. Depois eu passo uma escova, gente, pra tirar todas essas pluminhas. Mas eu espero ele secar mais um pouco, sabe? E o varal tá bem curvado. Eu tô real com medo de arrebentar, porque o dali, ó, já arrebentou. E foi exatamente colocando esse tapete. Uma amiga me deu uma dica de colocar arame, né? Em vez de colocar esse aqui. Gente, mas tomara que não arrebente. Uma coisa que eu sempre faço quando eu vou estender aqui roupa é igual esse tapete. Vocês viram que eu coloquei ele no chão, mas o chão tá limpo. Lavou aqui, tá limpinho, então me auxilia, porque ele fica pesado pra colocar no varal. Então tem que ter esse auxílio do chão, né? Como não tem ninguém aqui, tô sozinha, então tem que ter o auxílio do chão. Mas ó, vamos ver se ele vai demorar a secar. Se não chover novamente, eu acho que ele seca rápido, amanhã já seca. Ele deu um pouco de trabalho pra lavar dessa vez, porque tinha uma parte que tava meio manchado, gente. E aí eu usei vanish em barra. Agora ele tá meio molhado assim, dá a impressão que tá sujo, mas porque tá molhado, tá limpo, sabe? Tava manchado assim, de vermelho, de, né, terrinha, pezinho das crianças. Mas eu acho que eu consegui tirar, era bem assim no começo, ó. Aí eu lavei com sabão de coco e aquele sabão em barra do vanish, sabe? Passei bastante na hora que tava mais encardido, acho que deu certo. Quando secar, eu mostro pra vocês como que ficou.
Mas vai ficar limpinho agora, pelo que eu tô vendo. Acabei de preparar um lanchinho. Peguei bolacha pras crianças, fiz um pãozinho. Gosto muito desse porta-pão, gente. Eu guardo bolachinha, guardo pão. E ele conserva bem. E é bem útil, sabe? Quando eu comprei, eu falei, ah, vai ser mais só de enfeite, porque ele é muito bonito, gente. Mas eu guardo de tudo aqui. Pão, bolacha. Aqui tem um pãozinho, né? Pãozinho francês, sabe? E aí fica aqui, guardadinho. E ele é muito bonitinho e útil também. Esse barulhinho da água caindo acalma tanto. Ai, gente, eu tô gostoso com escutando esse barulhinho aqui. Eu tenho a impressão que tá chovendo o tempo todo. Amores, muito obrigada pela sua companhia no vídeo de hoje. Vou finalizar por aqui, tá bom? Muito obrigada, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Beijos! How many smiles does it take to be happy? How many...